many mountains to get some confidence. How many debates to earn some tailwind? The years pass, I'm still the same. What will it take? Why the wait? Up and down, I'm losing ground. Eu acordei hoje morrendo de fome, gente, morrendo de fome mesmo. Eu tava com uma fome que eu acordei, não consegui mais dormir de tanta fome. Eu acho que foi porque ontem, hoje é sábado, e ontem sexta-feira eu acabei jantando bem cedo e jantei bem pouquinho. Então, por isso que eu fiz esse café da manhã mais reforçado. E também acordei, já fiz direto meu café. Geralmente eu espero uma, duas horinhas até comer alguma coisa. E eu tô agora tomando aqui um cafezinho. Eu já havia tomado um que eu, quando eu acordei, acabei fazendo mais um pouquinho, porque achei que não era o suficiente. Eu acho que eu acabei não dormindo o suficiente essa última noite. A gente foi dormir bem tarde ontem e hoje eu acordei bem cedo. Agora aqui na Alemanha, eu acho que é 15 para 5, o sol já nasce. Então, tipo, 4 e meio, um pouquinho passado, já tá clareando. E eu sou muito sensível à luz. Então, no verão, eu costumo acordar ainda mais cedo. Às vezes, eu acordo às 4 e meia da manhã. E hoje mesmo, sendo sábado, eu acabei acordando cedo. Então, tô aqui reforçando no cafezinho, porque eu tô me sentindo um pouquinho sonolenta. Cafezinho, tudo de bom. E também a gente vai, daqui a pouquinho, na horta, plantar algumas coisas, que a gente vai plantar alguns tomateiros. Também vou colher ervilhas. As ervilhas já estão no ponto para serem colhidas, então vou lá fazer uma colheita de ervilhas. Esse ano até que a gente teve uma produção bem boa, só que tá muito, mas muito, muito seco aqui. Nossa, não chove o suficiente, não chove o suficiente já faz anos. E a gente também não teve neve no último inverno, e a neve, ela é muito importante pra água, porque ela derrete, acaba, né, molhando o solo. Então tá muito, muito seco e não tem previsão de chuva. E agora os dias aqui são muito longos. O sol tá se pondo, eu acho que é 15 para as 10 da noite. É 10 horas, a gente ainda tá super claro. Então são muitas horas de sol, muitas horas de calor. E tá complicado. Vou terminar meu cafezinho. E aí a gente vai lá pra horta fazer algumas coisas e eu mostro pra vocês.
mesmo, né? Sim. Não é o suficiente. Aqui tá nascendo. Tem que tirar essa primeira folhinha. Mais essa aí. Mais fundo, tá? Tá bom de ver isso, tá? Tu pode ir e depois... Tirar a maçã? Não, isso aí não, deixa. Ah? Não. Isso aqui já chegaria de tomate pra nós, na verdade. Tá até difícil. Vou botar muito baixo. Nossa, vai encostar no... Wrote something for me. Está bom demais. Then he kept walking on the road. Olha, não, né? Fica muito pouco, né, Mar? And I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. When I looked at him, what he when you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answer, and you'll find what you've got. Já retornamos da horta, vou preparar o almoço agora. Eu tenho aqui essa salada, é uma salada de repolho roxo, beterraba crua e cenoura que eu preparei ontem e também coloquei sementes de linhaça e gergelim, então eu vou comer ela hoje no almoço. E aí eu vou fazer um desse hambúrguer vegano aqui da Beyond Meat, é o meu hambúrguer vegano preferido. E aí eu tenho esse brócolis aqui, e aí eu vou fazer um arroz com brócolis. Então primeiro aqui eu coloco o hambúrguer na air fryer, e agora eu vou fazer arroz. Eu faço o arroz super simples, eu coloco uma xícara de arroz, 2 xícaras de água, um pouquinho de sal, um pouquinho de óleo de coco, cubro. Aí eu vou deixar cozinhar por 5 minutos, e aí quando tá nesse ponto aqui, que ainda tem bastante líquido, eu vou acrescentar o brócolis por cima, cobrir e deixar meio que o brócolis cozinhar no vapor, né, do arroz, do restante do líquido. Agora deixei mais uns, aqui acho que deu uns 3 minutinhos, tá prontinho. Aí eu só misturo aqui o brócolis no arroz e ficou perfeito. E agora eu vou só servir aqui no prato uma porção desse arroz com brócolis, o hambúrguer e uma porção da salada. Aí eu coloco um pouquinho também de um molho de iogurte por cima, tá prontinho o meu almoço. E olha que pratão lindão, gente, que eu fiz pro meu almoço, super simples, nada complicado. Essa salada de beterraba, repolho roxo e cenoura é super prática de fazer. Eu finalmente tenho beterrabas lá da horta, tô aproveitando pra comer muita beterraba. Eu amo beterraba, gente, e beterraba é um alimento tão saudável, tão gostoso, tão bom pra saúde. E aí eu fiz esse arrozinho com brócolis, também já tinha o brócolis cortadinho, lavado na geladeira, eu sempre faço isso, então levou 10 minutinhos pra ficar pronto. E aí como proteína, hoje eu resolvi fazer esse hambúrguer vegano, porque eu queria uma coisa rápida, então coloquei lá na air fryer e não teve muito trabalho. Eu vou então almoçar agora aqui na mesa, não vou almoçar aqui em pé, eu sento na mesa direitinho e como. E depois eu volto então pra conversar mais com vocês.
E uma cidade vizinha aqui, a nossa, chamada Quedlinburg, tá comemorando 1.100 anos de idade. Então, esse final de semana tá acontecendo várias coisas lá, música ao vivo, food street, esse tipo de coisa. E a gente vai lá dar um pulinho, ver o que tá acontecendo. Agora são 6 horas da tarde, mas aqui na Alemanha agora... Agora são 6 horas da tarde, mas como eu disse hoje de manhã, agora no verão, a gente não tá oficialmente ainda no verão, mas essa época, são 10 horas da noite e ainda tá super, super claro, então dá pra aproveitar bem o final do dia à noite. Dá mais ou menos 10 minutinhos de carro até lá, é super perto. Eu moro numa cidade bem pequena aqui na Alemanha, mas tem cidades... bem interessantes, bem pertinho. Essa cidade chama Quedlinburg e ela é bem famosa turisticamente. E ela é bem famosa, recebe bastante turistas, é patrimônio da Unesco. E eu amo, amo essa cidade, amo mesmo. A gente vai lá quase todos os finais de semana. É uma delícia, bem agradável, bem aconchegante. Eu acho que vai estar bem lotada a cidade, porque tá um dia bem bonito e agora que não tem mais restrições de Covid, né, então o pessoal tá saindo mais, aproveitando bastante. Eu vou tentar filmar um pouquinho com o celular, o que der, mas eu não vou levar minha câmera junto, porque eu acho que vai estar bem cheio, então eu não quero ficar com a câmera assim, filmando muito, mas o que der, eu filmo um pouquinho com o celular, provavelmente a qualidade não vai ser tão boa, mas só pra vocês terem uma ideia do que tá acontecendo e como que é a cidade. E aí, provavelmente, a gente vai comer alguma coisa lá. A gente viu que tá tendo várias barraquinhas, assim, de comida. E também lá tem vários restaurantes que a gente vai com frequência. Mas então é isso. Então, a gente tá indo lá. Bonito tudo. Que massa. Olha, tem uma barra. Aqui tem um ângulo bem legal, na verdade. Melhor do que de lá, olha.